Nós queremos comentar com os irmãos mais uma implantação doutrinária do apóstolo Paulo através da igreja de Corinto. Nós estamos estudando já por alguns meses as igrejas do Novo Testamento. E estamos na igreja de Corinto. Coríntios, nós encontramos que a base fundamental para as doutrinas eclesiásticas da igreja estão nesta carta. Então, nós falamos aqui já alguma coisa sobre usos e costumes, falamos também sobre a questão da Santa Ceia, falamos aos irmãos aí comportamento dos irmãos naquela igreja, plantando uma nova visão dos irmãos que estavam criando e fundando igreja, porém, somente com aqueles princípios rudimentares que existiam na igreja de Jerusalém. Cada um vivia naquela igreja de acordo com a sua forma de interpretação, não tinha nenhum regulamento. Então, nós encontramos que começaram a surgir alguns problemas a ponto da igreja de Corinto estar dividida em quatro grupos, cada um atentando para uma determinada linha. E havia dentro daquela comunidade de irmãos uma variedade de interpretação. Então, nós falamos aí agora sobre a Santa Ceia, falamos sobre a questão dos dons espirituais, um dos grandes problemas da igreja primitiva, não foi o batismo com o Espírito Santo. O batismo com o Espírito Santo não trouxe tanto problema, mas na distribuição dos dons espirituais começou a surgir uma série de dificuldades. E Paulo orienta então como deveria ser o uso dos dons espirituais. Chegamos até o ponto deste quarto pensamento doutrinário. O apóstolo disse que a igreja seria uma só, Cristo cabeça e a igreja o corpo. E ele fala a respeito dos membros da igreja, que deve se comparar aos membros do corpo. O corpo tem muitos membros, mas o corpo é um só. Não tem muitos corpos, mas um corpo tem muitos membros. Então, a igreja também. A igreja, ela é uma só. Ela é unida pela morte de Jesus, pelo batismo, pela Santa Ceia e pela ressurreição dos mortos. Então, essa é a igreja de Jesus. Ela deve ser unida nos seus ideais, também na sua forma de esperar. Então, a Bíblia diz que deve ser um coração e a alma dos que creem no Senhor. Lá aconteceu na igreja primitiva. Porém, depois das divisões, criou essa dificuldade. Então, o apóstolo diz, depois de falar dos dons espirituais, e eu gostaria de deixar isso bastante claro, irmão, que os dons espirituais, eles são dados para a igreja, para usar na igreja. São dados para a igreja. Não é porque o irmão tem dom que o irmão é mais santo que os outros. Não é porque o irmão tem dom que o irmão tem garantia de salvação. Dom não é garantia de salvação. Quem garante a salvação é a morte de Jesus e a nossa fé. Não são os dons espirituais. Você pode ter o melhor dom, que aqui a Bíblia diz que o melhor deles é o dom de profecia, né? Mas, então ele fala a respeito de o que é mais importante do que os dons. Vamos abrir aí a nossa Bíblia, irmão, para poder partir desse versículo. Versículo de número, capítulo de número 12. Capítulo de número 12. Você vai encontrar aí
O último versículo. O apóstolo Paulo fala no capítulo 12 e no capítulo 14 sobre os dons, mas ele colocou uma ponte aqui entre os dons. E ele diz aqui, portanto, verso 31, portanto, procurai com zelo os melhores dons, e eu vos mostrarei um caminho ainda mais excelente. Ele não queria desvalorizar os dons, como não deve ser desvalorizado, inferiorizar os dons. Mas ele disse, todos os dons são bons. Você procure os melhores dons. O que você achar que você tem aptidão para ele, busque. Tem uns irmãos que gostam de profecia, gostam do dom de curar, dom da palavra, dom de discernir. Mas a Bíblia diz que o Espírito Santo dá esses dons à igreja para aquilo que for necessário e para aquilo que for útil. Mas o apóstolo diz, vocês podem pedir. Então busque com zelo os melhores dons. Nós temos 9 dons. Todos são do Espírito Santo para utilizar na igreja. E o apóstolo diz, então eu mostrarei para vocês um caminho mais excelente. Vocês estão subindo o conhecimento. Então Pedro diz que nós devemos crescer na graça e no conhecimento. Vocês estão subindo o conhecimento. Vocês já aprenderam a tomar santa ceia, já aprenderam a viver como crente na igreja, já aprenderam a andar, administrar os dons espirituais. Então eu vou mostrar que ainda tem mais coisa importante. Ele disse, eu vos mostrarei um caminho mais excelente. E aí ele mostra por que esse caminho é excelente. Ele usa essa expressão. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos e não tivesse caridade. Caridade e amor é a mesma expressão, irmão. Nesse contexto bíblico, você vai encontrar muitas Bíblias falando na palavra amor, outras caridade. Geralmente a que fala de caridade, lá no rodapé, tem uma palavrinha lá que pode ser também usada a palavra amor. Amor ou caridade. Então, ainda que eu tivesse a língua, falasse a língua dos homens e a língua dos anjos, e não tivesse amor, seria como o metal que soa ou como o sino que tina. E ainda que eu tivesse o dom de profecia, que ele fala lá, que é um dos bons dons, né? Dos dons excelentes. Ainda que eu tivesse dom de profecia e conhecesse todos os mistérios, toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé, de maneira tal que transportasse os montes, e não tivesse amor ou caridade, nada seria. Ainda que eu distribuísse toda a minha fortuna para o sustento dos pobres, e ainda que eu entregasse o meu corpo para ser queimado, e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. E aí ele diz, a caridade, aí ele vai dizer as qualidades do amor ou da caridade. A caridade é sofredora, é benigna, não é invejosa, a caridade não trata com leviandade, não se ensoberbece, não se porta com indecência, não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita mal, não folga com a justiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. A caridade nunca falha. E aqui vem então a explicação. Mas havendo profecias, serão aniquiladas. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciência, desaparecerá. Porque em parte conhecemos, em parte profetizamos, mas quando vier aquele que é perfeito, então o que é em parte será aniquilado. Então o que nós devemos entender aqui, irmão? Os dons espirituais são exclusivamente para uso da igreja, enquanto a igreja estiver aqui. Quando Cristo vier, irmão, isso que é em parte, isto é, os dons espirituais, que é para ser usado aqui. Quando Cristo vier, esses dons não vão subir com a igreja.
é para usar aqui. Mas o amor, a caridade, ou o produto daquilo que você semeou aqui, você vai subir com ele. Então, por que o amor é mais forte do que dons espirituais? Por que ele é mais consistente? Porque o dom espiritual, irmão, é dado pelo Espírito Santo, mas o amor é o próprio Deus. Não pode aniquilar o amor, e nem as obras do amor, porque ele é amor, a Bíblia, Deus é amor. E o ensinamento é esse, desde o primeiro mandamento, que nós devemos amar a Deus, adorar a Deus, servir a Deus, com toda a nossa força, com toda a nossa, nosso ânimo. Buscai primeiro o reino de Deus, falando em Deus, no grande amor de Deus. Então você vai encontrar aí que o amor falhando, irmão, faltando amor, não adianta profetizar. Não adianta curar doente. Você está fraco da mesma forma. O dom usa você para alguma coisa. Mas se você não tiver amor, irmão, até para você aplicar o dom, é perigoso. Muitas vezes utilizar o dom para prejuízo de alguém. Porque alguém confia que você tem dom e muitas vezes o dom, ele é levado de uma certa forma que se utiliza dele. Porque é um vaso de barro, irmão, que está usando uma coisa essencial. Mas o vaso é de barro. O que está no vaso é maravilhoso. O que está no vaso é muito bom. Mas o vaso não. O vaso é de barro. Isto é, o corpo é de barro. A nossa vida física, material, nossos pensamentos, muitas vezes, são falhos, fracos. Mas o que vem de Deus, irmão, é por isso que eu posso dizer, aquilo que você deve pensar, é aquilo que é bom, que é honesto, que é de boa fama, aquilo que vem do alto, isso que traz boas coisas, nisso você deve pensar. Então, irmão, nós observamos aqui que o amor é o próprio Deus. E João, no capítulo 4, e verso 8 de 1 João, ele diz assim, aquele que não ama a Deus, não o conhece. Aquele que não ama, não conhece a Deus. Porque aquele que ama, conhece a Deus. E é conhecido dele. Então você encontra João falando, ele é até chamado de o apóstolo do amor, porque ele fala muito sobre o amor, tanto no seu evangelho, como nas suas três cartas. Ele fala muito do amor. Então o amor, ele é de uma forma toda especial, muito poderoso na nossa vida. Eu até penso que se você não tiver facilidade para aplicar o amor, e nós vamos verificar aqui que o amor não é só para uma finalidade, ao invés de você buscar dons espirituais, busque a excelência do amor. Busque a excelência do amor. Então, Jesus, ele diz no Novo Testamento, quando alguém perguntou para ele, qual é o grande mandamento? Porque a lei tem 10 mandamentos. E desses 10 mandamentos tem mais uma porção de muita coisa, né? São 10 itens, mas divididos depois e multiplicados pelas necessidades, são mais de 2 mil mandamentos dessas 10 leis. Mais de 2 mil. Então, perguntaram para Jesus, qual é o grande mandamento? Qual é o grande mandamento? Então ele disse, amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e com todo o teu entendimento. Esse é o primeiro e grande mandamento. E daí Jesus diz, segundo mandamento, amarás o teu próximo como a ti mesmo.
Destas duas advertências depende toda a lei e os mandamentos. Então eu gostaria que nesta noite você focasse o grande amor de Deus para conosco. Se você é produto do grande amor de Deus, a ponto dele ter dado Jesus para morrer por você, morrer por nós, deu a sua vida, sofreu, padeceu. Se esse amor, ele for analisado, você vai ver que é desse amor que Jesus depois então tira o amor ao próximo. Você ama a Deus e o próximo. E você amando a Deus e amando o próximo você tem que amar assim como você se ama a si mesmo. Então é os três elementos que você tem que depositar o amor. Em você primeiro. Você tem que se amar. Você tem que gostar de você. E você tem que ir tirando todas as coisas difíceis e ruins que estão em você, para você ficar bom. Porque se você não é bom nem para você, irmão, sai de perto de mim. Se você não é bom para você, se você não se ama a si mesmo, eu vou confiar no seu amor? Por que você vai me amar? Se você não se ama a si mesmo. Mas se você ama a Deus sobre todas as coisas, você ama você que é amado de Deus, esse amor de Deus no seu coração faz com que você ame o próximo. Então que o Espírito de Deus nos ajude, irmão, a praticarmos isso. Paulo, ao se referir ao assunto do amor, ele diz: a ninguém devais nada. Não deva nada para ninguém, exceto o amor com que deveis amar-vos uns aos outros. Você não deve nada para ninguém, mas deva o amor. Você precisa olhar para alguém e dizer: se você não está amando ele direito, você deve para ele. Você deve amá-lo. Você deve respeitar. Você deve considerar. E o amor aqui, irmão, não é gostar. Não é eu te quero bem, eu gosto de você. Enquanto você estiver bem comigo, estou bem com você. Não, o amor aqui é uma coisa profunda, irmão. O amor aqui é para você, com a força desse amor, foi que Jesus provou o grande amor de Deus. Força desse amor. Então, que Deus nos amou, é a maior prova do amor. Ele deu o que tinha de melhor. Eu acho que lá no céu tem muita coisa boa, né? Deve ter coisa boa. Mas ele não deu um serafim, não deu um querubim, não pegou uma legião de anjos e falou: vai lá e, né, salva aquele povo lá. Não, ele deu o seu unigênito filho, que era parte dele, porque a Bíblia diz que era a palavra dele. Então, aquilo que fazia ele criar as coisas, fazia ele operar as coisas, ele tirou dele, arrancou dele e deu para nós. É por isso que Jesus podia acalmar a tempestade, Jesus podia andar sobre as águas, Jesus podia acalmar o vento, Jesus podia fazer coisas da natureza, porque ele estava com a natureza do Pai, que é a natureza criativa, e que a voz da criação, o verbo que estabelecia todas as coisas, agora estava em Jesus. E eu quero que o irmão entenda bem, irmão, que eu estou falando aqui uma coisa para crente lá no profundo. Quando ele disse: Pai, a glória que o Senhor me deu, tudo de bom que o Senhor me deu, tudo de importante que o Senhor me deu, todo o poder que o Senhor me deu, toda a graça que o Senhor me deu, toda a autoridade que o Senhor me deu, eu dei a eles. Você pode dizer para o seu irmão que está aí: você é a graça de Deus, você é o instrumento de Deus aqui na terra hoje, porque Jesus passou para você, para nós. É por isso, irmão, que nós temos que tomar cuidado com a igreja. Os irmãos, tomar cuidado com a sua vida,
com a sua família. Porque, irmão, nós somos aqui as pessoas em que Deus confia. E Jesus disse: eu vou ficar com eles. E o Senhor não fica tratando eles mal, não. Não judia deles, não. Mas cuida deles. Não tire eles do mundo, mas livra eles do mal. E lá na frente ele disse: aquele que o Pai me dá, de maneira nenhuma eu lançarei fora. Então você não pensa que você é qualquer coisa. Você é um elemento que traz, como crente, traz o grande amor de Deus para o mundo. Mas o mundo olha para você, você chuta ele, você fala mal dele, você critica, você fica mostrando a porta do inferno para todo mundo. Irmão, não. Aquele que é o mais complicado é o que mais você tem que cuidar dele. Aquele que é mais complicado. Jesus não ficava cuidando tanto dos discípulos. Você não vê Jesus fazendo muita coisa para apóstolo, para discípulo. Ele não ficava pondo a mão na cabeça de um, abençoando o outro. Não. Quando ele deu pão para a multidão comer, irmão, primeiro a multidão come. Sobrou? Sobrou. Então agora fica para vocês. Não deu primeiro para eles. Que é o que muitas vezes a gente quer, irmão. Primeiro eu. Depois se sobrar. O que sobrar fica para o outro. Mas Jesus não, irmão. Primeiro os outros. Depois. Você pode glorificar a Deus, irmão? Então Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para morrer por nós, a fim de, crendo nele, tenhamos a vida eterna. Na vida eterna, irmão, esse grande amor de Deus vai aparecer, porque nós estaremos lá pelo grande amor de Deus. Você não precisa chegar lá como um grande pregador, como um grande administrador de igreja. Você não precisa chegar lá como um grande operador de milagre, não, irmão. Você é, simplesmente, alguém que o Senhor recuperou, tirou das trevas e agora diz: Pai, está aqui. Aquele que o Senhor me deu, aquele que eu salvei. Esse aqui é parte do meu corpo, é parte do meu sangue. Ele disse: vocês façam isso. Todas as vezes que vocês comerem esse corpo e beber desse sangue, lembre-se. E quando ele serviu, disse: este é o sangue, é o meu sangue derramado por vós. Este é o meu corpo que foi partido por vós. Fazer isso em memória de mim. Ele está dando parte dele, irmão, para você. E nós temos irmãos que muitas vezes, até para a essência da Santa Ceia, muitas vezes, algumas coisas que acontecem na Santa Ceia, já é problema para ele sair aborrecido e triste e nem tomar ceia. Como que a Santa Ceia tivesse um... Irmão, o maior elemento do dia da Santa Ceia é a Santa Ceia. E é claro que se o inimigo quiser atrapalhar você, você não vai poder tomar aquela Santa Ceia. Então é até perigoso, muitas vezes, por causa de qualquer coisa, não é? É, então, só dá o cálice para os outros distribuir, só dá o pão para os outros distribuir, só dá... Não, irmão, você não veio aqui para distribuir nada, você veio aqui para participar da Santa Ceia. Se você for usado para distribuir, amém. Você foi usado para cantar um hino avulso? Amém. Foi usado para, sei lá, ler uma palavra? Amém. Mas você não veio para isso. Você veio para participar da Santa Ceia. Esse é o objetivo. O que vai acontecer no meio disso, o sistema de culto, a forma de culto, você vai distribuir, se não vai distribuir, não importa. Não importa. Você tem que pensar que o objetivo maior é participar da ceia do Senhor. É igual quando você vem na igreja, irmão. Você vem na igreja para adorar a Deus. Nós estamos aqui para adorar a Deus. Nós não cantamos para
mostrar que sabemos. Nós até podemos orar, mas Jesus disse, ó, vocês não sejam como o fariseu aí, que ora para ser visto, dá oferta para ser visto. Não, não queira sentar e ocupar os primeiros lugares. Você não veio para isso. Você não veio para ser vitrina. Você veio para ser adorador. Por isso que as irmãs cantaram. Sou adorador, adorador. Adorador, irmão, tem nada a ver. Muitas vezes com o lugar que você está, o que você está fazendo, aquilo que você vai cantar, não importa. Ah, vamos cantar esse hino. Ah, irmão, esse hino eu não gosto, não. Pega a harpa, cantar esse hino. Pastor, não chama o hino que eu gosto. Uai, mas não sabia que você vinha aqui para ouvir nós cantar. Como é que você canta o hino que você gosta? Eu não sei que você veio aqui para isso. Porque cada um que vem aqui não vem para ouvir, vem para fazer. Então não canto para agradar A, B, C, não canto, não. Canto para louvar a Deus. Na medida que Deus recebe o nosso louvor, a glória dele desce e todos são servidos. Com aquela glória que a nossa adoração proporcionou para a igreja. Então o amor, irmão, é muito importante nesse sentido. Esse conceito divino aparece 55 vezes no Novo Testamento. Amai, veja bem, irmão. Falar alguma coisa aqui que talvez deixe alguns irmãos meio contristados aí. Capítulo 5, verso 44 de Mateus. Eu estou pulando aqui, irmão, porque eu não quero passar do horário. 5:44. Amai os vossos... Abra a Bíblia. Amai os vossos inimigos. Bendizei aos que vos maldizem. Fazei bem aos que vos odeiam. Orai pelos que vos maltratam e vos perseguem. Irmão, não tem que orar pelo meu amigo? Tem que orar pelo meu colega? Tem que orar pelo meu parceiro? Jesus não falou que tem que fazer isso. E eu faço. Nós devemos fazer. Mas é se sobrar oração. Se sobrar. Primeiro, orar pelos inimigos. Se você puder orar pelo seu inimigo, eu quero que você ore por mim também. Porque se você ora por ele, por mim, vai ser uma oração mais gostosa. Não é? Se você ora por aquele que, se você bendiz, se você fala bem daquele que fala mal de você, eu quero que você fale de mim também. Se de quem falar mal de você, você fala bem, então eu quero que você fale de mim também, que você vai falar, eu não vou falar mal de você, você só tem coisa boa de falar, para falar de mim. Está dando para entender aqui, irmão? Fazei bem ao que vos odeiam. E orai pelo que vos maltratam. Pastor, por que precisa fazer isso? Vamos continuar o versículo. Para que sejais filho do vosso Pai que está no céu. Por quê? Próximo versículo. Porque ele faz que o sol e a chuva desça sobre os bons, aqui está primeiro, sobre os maus e os bons. Deus não coloca sol para o bom, tempestade para o ruim, não. Ele faz com que o sol seja usado pelos maus e pelos bons. É o mesmo sol, é o mesmo calor, a chuva é a mesma chuva. Então ele está dizendo aqui, você faça isso, porque Deus faz assim com o mundo todo. Ah, irmão, mas ele é muçulmano. O sol está lá, irmão, na cabeça do muçulmano, é o mesmo que está na sua cabeça.
O vento que faz você viver aqui é o mesmo que Deus faz ele viver lá. Oh, mas ele é muçulmano, irmão. Ele é um feiticeiro, ele é um macumbeiro, ele é um assassino, é um criminoso. Deus não separa, irmão. Deus não dá coisa boa para os bons, coisa ruim para os ruins. Deus dá coisa ruim para os bons, Deus dá coisa boa para os bons, e dá para o ruim também coisas boas, e coisas... Tudo que Ele dá para nós, Ele dá para qualquer um. Então, com isso, Ele está dizendo, então você também, distribua o seu amor para qualquer um. Faça bem, faça mal, goste ou não goste, ame. Então, irmão, eu devo concordar com as coisas ruins que o fulano faz? Não. Você não deve concordar, ele deve fazer igual ele faz. Se ele faz coisa ruim, se ele xinga, se ele fala coisa, se ele é maltrato, se ele é um mau elemento, você não deve amar o que ele faz, mas o que ele é. Ele é uma pessoa que precisa do seu amor para parar de fazer o que ele está fazendo lá. Quem sabe as amizades dele é tudo ruim. Mas se você começar a trabalhar, você vai ganhar aquela pessoa, e a Bíblia diz que você vai amontoar brasa sobre a sua cabeça. Você vai ser abençoado. Então, para que sejais filho do vosso Pai, então amarás o teu próximo, e amará o teu próximo, tá? Quatro vezes nos evangelhos, quatro vezes nas cartas, 15 vezes em todo o Novo Testamento, e em toda a Escritura, irmão, tanto o Velho como o Novo Testamento, nós temos isso mais de 300 vezes, o amor de Deus sendo distribuído nele próprio, naqueles que ele usou, na pessoa de Jesus, e hoje, na pessoa do Espírito Santo que está aqui. Aleluia. Você acredita que o Espírito Santo pode chegar aqui, irmão, e cobrar muito caro de você alguma coisa? Mas o amor de Deus que ele traz, faz com que ele ore por você, geme por você, clama por você, interceda por você, console você, conforte você. Você não merece, mas ele está aqui para isso, para ver se ele fazendo assim você melhora, eu melhoro. Ele planta coisa boa, irmão, porque a ruim já nasce. Mas ele vem e planta coisa boa. E depois deixa tudo crescer junto. Lá no dia certo, o que é bom sai e o que fica aí vai ser queimado. Jesus falou sobre o joio e o trigo. E o joio e o trigo, irmão, ele é muitas vezes semeado na própria igreja. O irmão vem na igreja, um semeia o trigo, outro semeia o joio. E das vezes, né, nasce os dois. Fica aquela coisa meia bagunçada, né? Então, como é que nós vamos fazer? Vamos arrancar o joio. Aquele irmão está... Briga com um, briga com outro. Vamos jogar ele fora? Não, irmão, deixa ele aí. Tem uma pessoa especial que vai cuidar da situação. Nós não somos responsáveis na mudança da natureza de ninguém. Mas a palavra de Deus, poder do Espírito Santo, derramado no nosso coração, faz com que as coisas se acomodem. Se Jesus não tivesse salvo você que é bonzinho, você seria tão ruim quanto o outro. Por uma outra visão, você que pensa que é tão bonzinho, talvez não é tão bonzinho quanto você pensa. Mas como o amor de Deus alcançou você, a obra de Jesus alcançou você, a operação do Espírito Santo alcançou você, a palavra de Deus alcança você, você tem a oportunidade de melhorar. Diga para o seu irmão, vamos melhorar, irmão. Aqui tem toda a ferramenta para melhorar. Toda a ferramenta para se fortalecer. Toda a ferramenta para se preparar. Está aqui, irmão. E o amor de Deus derramado em nosso coração, pelo Espírito do Senhor, é quem faz isso, irmão.
É quem faz isso. Então, a Bíblia diz que nós devemos caminhar esse caminho do amor, olhando para Deus, olhando para o nosso próximo e olhando para nós mesmos. E eu tenho sempre dito aos irmãos, não tenho tempo de falar sobre isso, mas estudando sobre o amor, ele é usado como o amor ágape, o grande amor de Deus, o supremo amor de Deus, né? O amor filéus, que é o amor fraternal, esse amor que do amor ágape nós podemos distribuir o amor filéus, amar os irmãos fraternalmente, isto é, permitir que todos os irmãos sejam nossos irmãos. Se você não permitir, você tem que permitir, porque o seu pai é o mesmo pai dele. E duas ou três ou dez pessoas, filhos do mesmo pai, são irmãos. E os irmãos são tudo igual, irmão. Você que tendo uma família aí de cinco, seis, é tudo igual. Não é? E alguém diz, sabe por que nós não somos igual? Porque os dedos da mão também não são. Usa a mão para dizer, está vendo? Os dedos da mão são igual. Por que, que os irmãos têm que ser igual? Não são? Só que os dedos da mão não são iguais, mas é uma mão. Não é porque um dedo é mais grande ou maior ou menor do que o outro, que o valor dele é, não. Cada um tem um tamanho, cada um tem uma finalidade, mas todos juntos formam uma mão. Então você é meu irmão, eu não sei se você é meu irmão como se fosse o dedinho ou o dedo polegar, eu não sei se você, qual dedo você é, mas importa que você comigo, com mais outro, com mais outro, com mais, forma uma só peça. Formamos um só corpo. E aí então, nós podemos, com o amor de Deus derramado em nós, amarmos o nosso irmão fraternalmente. Isto é, reconhecer que é nosso irmão. E muitas vezes, o irmão, ele, por mais que seu irmão não seja bom, ele sempre defende o irmão, né? Tiver uma discussão aí e tal, vai ficar do lado do irmão dele. Não é isso? É sangue do meu sangue. Hoje eu tenho que ajudar ele, porque amanhã ele tem que me ajudar, nós somos irmão. A nossa mãe foi a mesma. Nós somos gerados no mesmo ventre. Ele e eu. Então é aqui, nós somos gerados em Deus, irmão, no mesmo lugar. A operação foi a mesma. A morte de Jesus foi a mesma. Fomos gerados de um mesmo Espírito. Então devemos ter a mesma natureza. Natureza do amor. E esse amor, que também é o amor, muitas vezes distribuído também para a sociedade, né? Claro que nós amamos o irmão fraternalmente, mas amamos também as coisas lá de fora. Isso não tem dúvida que hoje nós temos aqui, por exemplo, um irmão casou com uma irmã, um moço casou com uma moça, ele nem sabia quem era. Mas um dia se olharam, se gostaram, se casaram e viraram uma só carne. Estão na igreja hoje, mas não eram parentes. Hoje são irmãos e é marido e mulher e vai formar uma nova família. Essa é a operação do amor, irmão, que progride, que faz frutificar. Então, o amor de Deus, irmão, é assim também. É assim também. Eu lembro quando eu vinha aqui na Vila Alpina, alguns 60 anos atrás, e é pouquinho crente, irmão, pouquinha gente, a gente conhecia o nome de quase de todo mundo, pouquinhos irmãos, tinha um salãozinho ali na frente, cabia umas 30 pessoas. Quando vinha mais do que isso, ficava tudo na calçada, não cabia na igreja. E a coisa foi aumentando e aumentando. Hoje, irmão, hoje nós temos igreja aqui, igreja lá, igreja para a Bahia, igreja para Pernambuco, igreja interior do estado. E quantos irmãos já passaram por aqui, já saíram, foram embora, estão por aí trabalhando, outros estão vindo. E a igreja está aí, irmão. Hoje, uma multidão de pessoas. Talvez sejam incontáveis as pessoas que já passaram por aqui.
seja incontável. Mas é o ninho, não é? Produção. Quantos diáconos, quantos cooperadores, quantos cantores, quantos músicos, quantos pastores, quantos evangelistas passaram por aqui e estão trabalhando e estão servindo a Deus por aí. Outros já foram para a glória, outros mudaram, outros criaram igreja para eles. E aí vai indo, irmão. E naquele dia nós vamos ver trabalho, a compensação da distribuição do nosso amor de uns para com os outros. Então é isso que o apóstolo está querendo dizer aqui. A igreja não é para ficar, eu sou desse, esse é daquele, aquele é daquele, esse grupinho aqui é da família de Pedro, esse aqui é da família de Paulo, esse aqui é da família de Barnabé. Não, não tem eu sou desse ou aquele é daquele. Vocês com esse espírito, vocês são carnais. Vocês foram espiritual, eu não sou nada, Pedro não é nada. Um planta, o outro rega, mas Deus dá o crescimento. Amém? Vamos agradecer ao Senhor. Estenda sua mão para cá, quero agradecer aos irmãos que vieram participar conosco. E vamos descansar um pouquinho, que amanhã é outro dia. O amor de Deus, a graça de nosso Senhor Jesus, a comunhão e consolação do Espírito Santo, seja com o povo de Deus em toda a face da terra, com cada um de nós e dos nossos familiares, permaneça hoje e para sempre. Todos digam amém. Amém. Deus abençoe a todos os irmãos.